ser autônomo, registrado, tem que é empregado, tem que é dono, tem todo tipo de gente aqui, todo mundo colaborando, né? Uhum. Para que isso continue e para que ver se acabe com uma boa resposta para nós também. Graças a Deus, onde eu estou, o povo aqui é muito solidário. E se não fosse isso, o colega nosso tomaria em outro lugar, o Brasil inteiro. Todo mundo aqui apoiando mesmo a causa. Não foi ninguém forçado a ficar, obrigado a ficar. Tanto que estão disponibilizando para a gente comida, o de beber, banho, entendeu? Tipo, o pessoal sempre bacana, sempre conversando, se comunicando com o outro. Não está precisando de alguma coisa, já se alimentou, já comeu, está precisando de algum remédio. Eu que sei, aqui apareceu alguém aí, mas de política não. Eu vi gente aparecer, bastante gente aqui da região que apoia a gente. Está dando um apoio muito bom aqui, o Marcão, a equipe daí que organiza aí todo mundo aí. A gente não tem o que falar e está tudo certo. Eu desci carregado para o Rio, com tomate, vivo com tomate, e daí. Ao passar aqui, ele tinha a manifestação, mas parei por livre e espontânea vontade, e sou a favor dessa paralisação aí. Nós estamos mais reivindicando o preço do diesel, o pedágio, o eixo erguido, que eles estão cobrando. Só esse mês eu acho que teve 4 reajustes acima do preço, e nós achamos que não está dando para trabalhar desse jeito. Nós estamos reivindicando uma coisa que nós não podemos pagar, uma coisa que o governo roubou. Eu trabalho para mim mesmo, sou autônomo, sou dono do meu caminhão. O que a gente quer para o país, cara, é que respeite mais a categoria, né? Menos impostos, entendeu? Quando a gente faz uma viagem, um frete, não sobra nada para o país.